Bom dia, pessoal. Aqui na minha frente está o Honor X8C e vou mostrar como mudar os sons do teclado. Primeiro, abra as configurações. Depois, encontre e selecione sons e vibração. Role até o final e marque mais. E aqui você vai notar tons do teclado. Então, basta expandir e agora escolher entre padrão ou melodia. Vou escolher melodia e, como você pode ver a partir de agora, está ativo. Então é isso. Obrigado por assistir. Por favor, inscreva-se no nosso canal e deixe seu like.